Sobra ainda do Guarani com o Diego. Diego acha espaço, pé direito, preferiu dar o passe. Joga para o Eduardo. Eduardo põe essa bola na área, vem o toque! Gol! Eduardo, o cruzamento na área. Escanteio Guarani para cobrança. Denis põe essa bola na área, vem o toque de cabeça! Eduardo, o lateral direito veio na primeira trave, mais uma vez, gira, toca de cabeça, o goleiro toca na bola.